Desejo a você o que há de melhor, a minha companhia pra não se sentir só. O sol, a lua e o mar, passagem pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa e paz, nossas brincadeiras ao entardecer. Rir à toa é bom demais, o meu melhor lugar sempre é você. Você é a razão da minha felicidade. Não vá dizer que eu não sou sua cara metade. Meu amor, por favor, vem viver comigo. No seu colo é o meu abrigo. Quero presentear com flores e Iemanjá, pedir um paraíso pra gente se encostar, uma viola tocar, melodias pra gente dançar, a bênção das estrelas a nos iluminar. Vida boa, brisa e paz, trocando olhares ao anoitecer. Rir à toa é bom demais, olhar pro céu, sorrir e agradecer. Yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. I always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about this glory just always seemed to bore me, cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. Thank you.
goals. I don't believe in failure, 'cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun, my life was lonely. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, some I had to leave behind. My brother, I'm still Sandy. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I rode a little once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can hold me? Soon I'll be 60 years old. Come on, fellas, bring it up. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. Muitos.
Agora aguenta o coração. Afinal, alguma coisa está acontecendo. Eu olhei para o céu, cadê as estrelas? O sol sumiu, a lua partiu, sumiram as rosas dos jardins, sumiram os peixinhos do mar. E o vento deve estar soprando em outro lugar. Em busca de ajuda, eu procurei os anjinhos, e nem eles eu consegui encontrar. Quando de repente um deles eu vi tentando escapar, não hesitei e fui logo perguntando: anjinho, o que que tá acontecendo? E ele, mesmo que apressado, respondeu ao meu chamado: minha menina, você não tem do que se preocupar. Todos saíram para comemorar o aniversário da pessoa mais linda deste lugar. Qual a magia dos 15 anos? Que encanta todo mundo. Será que já é adulta ou ainda uma criança? Acho que ter 15 é estar na metade do caminho. Ter 15 anos é ouvir as pessoas palpitando e dizendo como você deve viver essa melhor fase da sua vida. É sobre ter expectativas e deveres, mesmo assim ser considerado uma criança. Das primeiras palpitações, das ilusões, dos sonhos e a idade de Julieta. Ter 15 anos é saber que o caminho vai se tornar difícil. Mas ter 15 anos, acima de tudo, é acreditar nos sonhos do ser. Completar 15 anos é chegar no limiar da juventude, transformar-se em adolescente, deixar para trás uma infância ainda tão próxima e preocupar-se agora com novas realizações, novas conquistas e novos sonhos. Este dia tão especial é mais uma sua existência, o qual fará você perceber o quanto já viveu e aprendeu, e o quanto ainda falta aprender, durante todo o tempo que resta na sua vida eterna. Você nem imagina a grande alegria que estamos sentindo por compartilhar este dia todo seu. Finalmente a data tão esperada chegou. Parabéns, linda menina, que sonha, que dança, que reluz mais que a lua e que ofusca mais florida a primavera com o seu lindo sorriso. Querida sobrinha, quando penso que já se passaram 15 anos desde o dia do seu nascimento, você chegou neste mundo, tenho certeza que o tempo é valioso e passa rápido. E te ama. Hoje, você é uma linda debutante, uma menina mulher, com uma idade adulta. Quando ontem, encantava todos com seu sorriso doce e olhar brilhante. Você tem sido forte de alegrias e orgulho a todos que te amam. E eu não tenho dúvida que assim será a vida toda. Você é muito especial e merece ser feliz para sempre. E não deixe que ninguém te diga que você é ou que você não é. Você é a menina com os olhos de Deus. Que a cada dia dessa vida seja mais especial. Que você consiga lembrar das boas experiências que passou. Que você possa sempre apagar as luzes. Ajude. Dizem que a festa passa rápido, então aproveite cada segundo dela. Hoje é seu dia, só tenha tempo para ser feliz. Hoje, o despertar da juventude se desperta para uma
nova vida com outro olhar. Pode o canto dos pássaros, então a valsa necessária para esse dia se despertar, e o despertar das flores torna essa data o florir de uma nova vida. Que a sua caminhada pela vida seja abençoada por alegrias, felicidade, sucesso, felicidade, Fernanda. Desfrute desse dia, afinal de contas, você é a nossa princesa. Que você seja muito feliz e que essa noite corresponda a todo o sonho que você sempre teve. E a felicidade que Deus me deu de ganhar uma outra filha. Eu te amo. Thank you.
Uma salva de palmas. Cheiro de perfume bom, hey! O sangue é maior, cheiro de marola, porra, hey! O sangue é maior, para a malandragem, o sangue é maior.
one day, this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Troy, sons of former slaves and the sons of former slaves will they be able to sit down together to the table of brotherhood. I have a dream one day. Thank you.
Thank you.